Movimento brusco não previsto. Suas chances de sobreviver são baixas. Muito baixas. Notificação de avaro. Consegue acertar? Como vamos vencer? Ele tá com medo! Esquiva detectada. Se prepara, amigão! Aí! Ah! Jedi! Não conseguimos penetrar a fuselagem! Deixa comigo! Vai pra cima!
faz ele sofrer. Mata ele! Você quer cuidar disso? Vai explodir! Humano improdutivo. Vai se arrepender disso. Pessoal, estes foram anos difíceis. Perdemos companheiros, amigos e família para o Império. Tempos sombrios. Mas a chama ainda arde. A esperança ainda arde. Os Jedi ainda resistem. Nós ainda resistimos. E Kashyyyk ainda não caiu pela causa. Você viu o que o Império fez com Kashyyyk. Essas histórias se repetem por toda a galáxia. Seria bom ter um Jedi com os guerrilheiros. É uma honra, mas nós temos nossa missão que eu não posso abandonar. Não posso. O convite continua. Não esqueça disso. Cal, eu sou a Mary Cousin. Esse é o comandante Choisik. Foi mal. Não sou muito fluente. O Choisik falou que vai fazer de tudo para achar o Tarfo e apoiar você. Acha que ele ainda tá vivo? Tenha fé, Cal. Manteremos contato com a sua nave. Pela causa. Conhece o Tarfo? Ele era da equipe do Tarfo, mas daí foi capturado. Tarfo não podia arriscar mais guerreiros por ele. Ele passou meses naquela refinaria. Choisik vai te ajudar a achar o Tarfo, mas estão sempre em movimento. Pode levar um tempo. É tudo que posso pedir. Valeu.
Para mim, parece que o Sol está disposto a tudo. Ele tem o jeito dele de fazer as coisas. Mas são tempos difíceis. Precisamos de líderes como Sol. Mesmo que signifique arriscar a vida? Alguém tem que peitar o Império. Por que não a gente? Eu admiro isso. Então temos algo em comum. Boa viagem, Cal. Mandamos notícia. Que bom que ajudamos os Wooks. Libertar os oprimidos. É daí que vem a paixão pra gente continuar lutando. Cada morte, cada obstáculo, cria um guerreiro que não tem medo de perder. Com o suficiente, a gente vai vencer. Deu certo. Foi por muito pouco. Será mais difícil sem você. Pois é. Mas não posso abandonar minha missão. Entendo. Tem informações preciosas. Algumas rotações atrás, vasculhamos uma aldeia Wook próxima abandonada. Sem sinal do Tarfo. Mas descobrimos que a rota mais segura para a Terra das Sombras é por essa refinaria. Um plano de fuga para o caso disso não dá certo. Você aprende rápido. Quando quiser encontrar o Tarfo, o caminho é esse. Você está lutando há tanto tempo. Aprendeu alguma coisa com a guerra? Nada une as pessoas como a tragédia. Tudo que o Império tira da gente nos torna mais fortes. Cada injustiça faz outros se juntarem à causa. Se ficarmos juntos, podemos vencer. Que nem hoje. Obrigado. Obrigado. Belo truque. E aí, e sua contagem? Eu acho que 20. Tô em 14. Você tem que alcançar. Ah, eu vou. Quanto mais eu viver, mais imperiais vou poder eliminar. É justo pelo que fizeram o seu lar. Nosso lar. Estamos nessa juntos, a mesma causa. Somos família. O que acontece com o seu, acontece com o meu. Ficar bem. Monitorado as comunicações imperiais e interceptei algo. O projeto Broca foi reativado. O Império pode estar perto de achar outra tumba, Zefo. Parece que ainda temos trabalho a fazer.
Será que o Sol e os outros vão ficar bem? Sempre olhando do lado positivo, né? Aí, valeu. Vamos lá, BD. Oi, Sally. Cal, que bom ver que você está inteira. Mari Kozan nos contatou. Sabemos que não achou o Tarfo. Como é bom arriscar as nossas vidas por nada. É fantástico. Não foi por nada. Mari e Choice que vão ficar bem. Gosto da sua confiança. Podíamos ser mais confiantes outras vezes. Aí, eu tenho confiança. Eu tenho confiança de que se eu morrer, eu vou ficar bem chateado. Se saiu bem, Cal. Podemos ainda não ter achado o Tarfo, mas você salvou vidas hoje. Não esquece disso. Valeu. BD1, fica de olho no Cal por nós. Ó, se você não tá pronto pra ir, não me incomode. Ô, menino, tá mandando bem com as sementes, mas ainda tem muito espaço no terrário. Então, tipo, vai lá e traz mais sementes pra mim. Claro, Gris, como você quiser. Vamos andando? Sabe, BD, até que eu sou um bom cozinheiro. Ah, lá vai ele.
Só disse que eu sou até um bom... Cozinheiro? Eu sei, eu ouvi. Você pode só pilotar a nave. Sim, claro, tudo bem. Mas se você mudar de ideia, a minha bisavó fazia um ensopado daqueles lá em Lateron. Ah, ela era especial. A paciência que ela tinha para preparar o assado de charque da noite anterior cozinhando devagar, o caldo fervendo o dia todo e os ingredientes frescos da fazenda. Ela era especial. A guerra levou muitas pessoas, mas a gente ainda tá aqui. Não esquece disso, Chris. Obrigado. Muito bem, garoto. Senta. Chegamos. Você está progredindo, Cal. Que bom que está conosco. Temos uma galáxia para salvar. Não é uma tarefa fácil. Tem certeza que consegue? Vou ficar bem. É melhor que me esconder em Braca. Passei por muitos planetas da galáxia procurando você. A não ser que derrotemos o Império, será o nosso fim. Escondidos ou não. Tô pronto. Bom. Você deve ter vindo muito aqui com o Cordova. Não. Na verdade, ele nunca me trouxe aqui. Mas ele me falou sobre. Eu era a única que conhecia a localização. Ele confiou em você? Eu acho que sim. Confiou que acreditaria nele e terminaria o que começou. Tomara que ele esteja certo. O BD-1 acha que sim. Ele é um droide brilhante. Vamos continuar avançando. Ah, e aí, amiguinho? Vamos te dar um lar. Esse é o mesmo tipo de esfera e encaixe de Zefo. O que acha que faz?
é a minha salvação. Sabia disso? Tá demais, amigão. Coisa parece feder mais que o gris. Outro estimulante!
dar um estimulante, BD. Preciso de ajuda.
Joga um estimulante. BD, preciso de ajuda! Sua ajuda cairia bem aqui. Quer olhar ali dentro? Vamos ver o que você achou. O pobre Boglin foi morto. Será que estava defendendo a família?
Olá. Fazendo novos amigos? BD1, fica de olho no Cal por nós. Quieto. Muito quieto. Você não gosta da natureza, Gris? Só atrás de um vidro. A natureza não gosta muito de mim. Posso ter quatro braços, mas se você não notou... Eu sou do tamanho da boca de muitas criaturas perigosas. Então você e a Série vieram aqui umas vezes? A gente esteve em todo lugar. É uma turnê permanente pela galáxia. Mas é ela que tá pagando, então eu não posso reclamar. Melhor do que se esconder num ferro velho. Olha, eu tenho que concordar. Eu já estive em lixões antes. E aquele planeta é o maior de todos. Eu não acredito que alguém... Foi mal. Você não tá errado. Se apressa, eu tô com fome. Vou fazer uma receita de costela de gado defumada. Agora vamos pra... De volta pra Zefo, é? O Império pode ter achado uma tumba Zefo. Não podemos perder tempo. Pena. Fiquei sabendo de umas apostas com um dos Homens do Sol. Créditos extras não fariam mal, sabe? Apostar? Gris, vê se pensa bem. Um dia desses... A prole de Hyphion vai acabar te alcançando. Ah, aqueles idiotas? Eu vou ouvir eles chegando antes. Não preciso de suas apostas arrumando mais problemas com assassinos dos sindicatos do crime. Você tá certa, tá certa. Eu sei disso. Eu só preciso aliviar o estresse de vez em quando, sabe? Enfim, tudo isso ficou no passado. Eu sei que não vai ser um problema. Volta aqui, cara. A gente já vai pousar. Thank you.
Temos uma longa jornada pela frente. Essas tumbas antigas não resistiram tanto tempo porque eram fáceis de achar. Um desafio que estou disposto a aceitar. Dá pra notar. Que bom que acredita no que estamos tentando alcançar. Sempre acreditei. Desde criança, eu confio na força. Aqueles nomes da lista, eles são um teste. E eu acredito que vou conseguir. Eu gosto da sua confiança. Uma busca assim pode te desafiar de formas que nunca viu antes. Entendi. Acho que estou pronto. Conta com a gente, Cal. A terra natal do Zevo. Cordova deve ter passado muito tempo aqui. Cordova passou a vida estudando a história da galáxia em muitos lugares diferentes. Ele me levou em algumas expedições. Foi muito educativo. Ele acreditava mesmo no passado? Ele acreditava no futuro. Mas não pode haver um futuro sem um passado. Você acha que o Gris está apostando se vamos conseguir ou não? Cal, eu me responsabilizo por ele. Você não precisa se preocupar. Se está dizendo... Quando eu conheci o Gris, ele tinha dívidas com a Prole. Eu paguei tudo. Todas elas. Ou era o que eu pensava? Todos temos problemas. É, eu tô achando que sim. As pistas do Zefo podem estar em qualquer lugar. Há muito a fazer. Sim, você e eu. Ninguém pode com a gente. Você não acha, moleque, hã? Amantes e o Gris. Toda vez um pouso perfeito. Acho que sim. Você já pilotou uma nave antes? Não, só transporte de sucateiros em Braca. Ah, moleque, você tem que sentar na cabine alguma hora, viu? Sentir os controles nas suas mãos e a galáxia ao seu alcance. Ah, é inacreditável. Parece bom. Me avisa quando. Hã? Não, nessa aqui não. Na Mantis não, sem chance. Só tô dizendo que você devia tentar. Mas na nave de outra pessoa, tá bom? O que foi, Gris? Lembra do andador explorador que você derrubou? O AT-ST? É. Você teve que ir pra cima dele, não foi? Aonde você quer chegar, Gris? Que tal você salvar uma dessas coisas do Império e eu levar ela pra dar uma volta? Ah, você vai ajudar na próxima vez que lutarmos? Quê? Não, sem chance. Tudo é luta pra você. Ó, esquece o que eu falei. Tenso com a tempestade? Não. Muitas coisas me deixam preocupado. O Império, criaturas perigosas, peixe burra sem cozimento. Mas quando eu tô por aqui, o Grizzly fica suave na nave. Bom saber. Ainda temos outros voos pela frente. Tá. Mas não precisa ficar me lembrando. Posso ficar sós com a minha nave?